Vamos girar o assunto, minha gente, porque ninguém aguenta mais essa crise. A pergunta que fica é quando essa pandemia vai, de uma vez por todas, acabar? Segundo o diretor-geral da Organização Mundial da Saúde, vai demorar. Em Urubu. entrevista à imprensa em Genebra, nesta segunda-feira, Tedros Adhanom disse que a vida com que a humanidade estava acostumada antes da pandemia não deve voltar logo, não. Aspas para ele: "Não haverá retorno a um velho normal em um futuro próximo. Deixe-me ser franco, muitos países estão indo na direção errada. A Covid-19 continua sendo o inimigo público número um, mas as ações de muitos governos e pessoas não refletem isso." Antes da gente debater esse assunto, eu vou pedir para a nossa produção rodar uma reportagem do Vitor Brown, nosso companheiro aqui de casa, sobre a participação do ex-ministro Osmar Terra no programa Pânico de ontem. O deputado federal Osmar Terra, do MDB do Rio Grande do Sul, voltou a criticar o isolamento social decretado por prefeitos e governadores para conter a Covid-19. Em entrevista ao programa Pânico da Jovem Pan, nesta segunda-feira, ele disse que ficar em casa não é a melhor forma de se evitar a doença. Hoje, a maior parte dos contágios são em casa, né? Não são na rua. Andar na rua é um lugar seguro hoje. Se tu tiver a distância de outra pessoa, de 1,5 m, 2 m, é um lugar bem seguro, porque o vírus não fica flutuando nas gotículas de saliva dentro de casa, como ele fica, né? Que não tem vento, não tem nada, e fica horas ali flutuando na mesa, na hora que está almoçando, jantando, na sala. O deputado avalia que os países que tiveram sucesso na luta contra o coronavírus são aqueles que testaram boa parte da população. E cita o caso da Coreia do Sul. A Coreia teve 286 óbitos, com 51 milhões de habitantes. É maior que São Paulo a população. Seul é maior que a cidade de São Paulo. E eles tiveram 286 mortos. São Paulo está com 17 mil, prendendo gente sentada no banco da praça. O Rio de Janeiro prendendo gente andando na praia. Ao citar a importância da testagem, Osmar Terra criticou o ex-ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta. Mas eu comecei a ficar preocupado quando ele disse que tinha 27 milhões de testes encomendados e não apareceram os testes. Não houve um planejamento adequado. E aí ele vem, de uma hora para outra, ele disse que em abril ia colapsar toda a rede de saúde. E disse para o presidente, na frente de vários ministros, que o exército ia ter que arrumar caminhões para recolher os cadáveres na rua. Ele ficou com uma imagem que parecia da gripe espanhola, lá de 1919. Eu não sei onde é que ele buscou essas informações. A íntegra da entrevista do deputado Osmar Terra ao Pânico você encontra no Panflix, o aplicativo da Jovem Pan. Muito bem, vamos debater então essas falas do talvez ministro, provável, nunca se sabe. A pergunta que eu quero fazer para você, meu querido intelectual deste programa, é o seguinte: Osmar Terra é bom para o Ministério da Saúde ou não? Cara, é surreal a gente estar sequer discutindo e as ideias. É alguém que propositalmente distorceu e errou em tudo que ele tem falado dessa crise, do início até agora. Não é que ele errou uma vez, depois corrigiu. É tudo errado e distorcido o tempo inteiro. Ele chegou a me bloquear no Twitter, hein? E eu não sou uma pessoa que xinga no Twitter, não. Só fui lá apontar a distorção dele. Bloqueado. Você ficou triste. Fiquei triste, claro, porque ia ter um diálogo ali, de coração aberto ali com ele. Mas ele errou no Twitter. Em tudo, em toda a previsão de pico, na previsão de mortos, que ele disse que não chegariam a 800, mas depois ele... Não, não foi só. Depois ele chegou a fazer outras previsões. Digite no Google, faça esse experimento. Osmar Terra, previsões erradas. Vai encontrar o OMS dá na mesma. Um monte de previsões. Pera aí, a OMS meteu os pés pelas mãos várias vezes, só que com mais responsabilidade. Errando muito menos. E pior, a responsabilidade da OMS é colocar meio bilhão de pessoas na pobreza, mas vai lá. Ele é um apóstolo, é um militante de uma certa posição que ele adotou no início da pandemia, em que ele não quer que aconteça isolamento social nenhum, que ele acha que isso é o melhor, e ele fica tentando vender esse peixe. Até a Suécia, que era o país que ele dizia que era o exemplo, até o ministro da Suécia já veio a público dizer que, olha, se eu voltasse atrás, eu não faria daquele jeito, eu faria diferente. Acho que não. Mas o Osmar Terra não tá nem aí. Gente, falando sério, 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 podemos discutir muito o tema da pandemia, o que que tá certo, o que não tá. O Osmar Terra não é, já se mostrou assim repetidamente, não é uma referência confiável
e produtiva para esse debate. Adriles, você que chamou Osmar Terra ontem de querido, Osmar Terra, você acha que ele seria um bom nome para o Ministério da Saúde? Eu não acho que ele, não só acho que ele seria um bom nome para o Ministério da Saúde, como seria um nome melhor do que o Tedros para a diretoria da OMS. Meu Deus. Eu acho interessante, caraca, porque o principal acerto do Osmar Terra elimina qualquer outro desacerto que ele tenha tido, que é o seguinte: o isolacionismo irracional, sem método, jogou 500 milhões de pessoas na extrema pobreza. Isso é responsabilidade do seu Tedros, lá que mancomunado com o governo da China, criou praticamente esse mito isolacionista de que todo mundo tem que se isolar. Isso o Osmar Terra acertou brilhantemente. O que a gente tinha que ter feito? Era, desde o início, tentar isolar as populações mais frágeis nas regiões mais afetadas pelo vírus. Nova York, Fortaleza, Rio de Janeiro, São Paulo, regiões da Europa. E não isolar o mundo inteiro, causando uma comoção socioeconômico, um debate socioeconômico absolutamente vertiginoso que está condenando as pessoas à pobreza. Conclui, o que o Osmar fala é muito simples. Hoje, o vírus está muito mais dentro das casas porque o isolamento, a condição ideal do isolamento, ela não existe. 2/3 das pessoas em Nova York foram infectadas dentro de casa. 70% das pessoas que morreram e foram infectadas na Suécia estavam em asilos. Ou seja, o isolamento conclui, predicado pela OMS, Adriles, da forma como foi feito, um minuto, Joel, foi um engano histórico, brutal e fatal. Esse é o maior acerto do Osmar Terra. Okay. E esse é o maior erro da história da OMS. Okay, e o erro que condenou a gente à miséria. Ô, Adriles, colabora. Adriles. Não, queremos, Adriles. Deixa, eu quero ouvir aqui também o Vini e a Paulinha. Vini, 30 segundos, por favor. Bom, quase caí da cadeira aqui, né, com o Osmar Terra, presidente da OMS. Mas, enfim, o Osmar, ele errou bastante, realmente, né? A previsão dele era que nós teríamos aí 8 mil mortos, no máximo. Ele comparou, né, a pandemia do coronavírus com a gripe H1N1, que, inclusive, quando ele era secretário de saúde lá no Rio Grande do Sul, foi o estado que mais teve casos também. E eu acho que agora se mostra que não é uma coincidência assim, né? Mas enfim, eu acho que o Osmar Terra, não sei se ele seria um bom ministro, mas ele seria o ministro que convergeria mais com as ideias aí do presidente Bolsonaro. Acho que ele tentou, né, por um bom tempo aí ser o ministro da Saúde, por ter esse posicionamento alinhado com o presidente, mas não conseguiu, e eu lamento muito, né, por ele ser um médico, que ele mantenha, né, essa posição, porque a gente sabe que se o Brasil tivesse permitido essa liberação de todo mundo na rua, hoje nós teríamos muito mais mortes do que nós temos liberação hoje. Paulinha, distanciamento social. Paulinha, um tweet, 2 tweets para você, por favor, querida. Não, eu ia falar só que isso que o Vini falou é curioso, né? Porque o Osmar Terra, ele se alinha, de certa forma, ao que a gente imagina que o Bolsonaro pense, mas nem o Bolsonaro tem coragem de pôr ele como ministro. Pois ou é. Tem. Não sei, acho que é algo para a gente imaginar. Nem o Bolsonaro. O que acontece que ele não foi o ideal ainda não tá lá. Estranho. Muito bem, gente. Olha, 10 horas. Não. O isolamento não achatou a curva. Pontinho, falou. O último, que o Adriles falou ali o discurso dele. Ele sempre levanta esse dado de Nova York, que 2/3 pegou dentro de casa. Gente, Nova York estava fazendo isolamento radical, a curva estava baixando. É óbvio que você está fazendo isolamento radical. Quem ainda pega a doença está dentro de casa, porque ninguém está saindo das ruas. Mas essa é a questão, Joel. Absolutamente nada. Pelo amor de Deus, Joel, essa é a questão. Caiu, as infecções totais caíram, Adriles. Não caiu. Não há nenhum dado comprobatório que isolamento fez achatar a curva. Não existe. Já está saindo agora. Isolamento ideal não existe. Alguém sempre sai, e esse alguém que sai. E esse alguém que sai de casa volta para casa e contamina todo mundo. 50% das mortes no mundo são em asilo. Dentro de casa. Não morreu ninguém no domingo. É distanciamento social. Isolamento social já é. E o vírus tem uma cronologia determinada. Se os dois falarem ao mesmo tempo, ninguém vai entender. Por favor, conclua, Joel Pinheiro. Enfim, o que o Osmar Terra propõe é totalmente baseado nas falácias dele, que ele só errou todas as previsões até agora. Nem o Bolsonaro é louco bastante de ter alguém com esse discurso no ministério. Não. Isso já diz alguma coisa pra gente. Ok, 10 segundos, Adri. Distanciamento social articulado e racional não é maluquice. É menos maluco, quer dizer, é mais racional que o isolamento total e absoluto e irracional predicado pela OMS, que transformou o mundo num grande miserê. 500 milhões passando fome.